Quais são as causas psicossomáticas do bruxismo e do torcicolo? Esse é o nosso vídeo número 14 da série de psicossomática do nosso Desafio 10K do Instituto Luison. Sempre no começo dos nossos vídeos fazemos dois alinhamentos importantes. O nosso método de psicossomática é o psicossomática transpessoal sistêmica, ou seja, nós levamos em conta o aspecto espiritual do ser humano. Se você não se sente à vontade em relação a isso, ou não está aberto a esse tipo de informação, simplesmente não avance no restante do vídeo. E um outro ponto importante é que nós do Instituto Luison jamais indicamos para os nossos pacientes que interrompam tratamento médico, medicamentoso ou psicológico. E vamos lá. Em relação ao nosso tema desse vídeo de hoje, que é o bruxismo e o torcicolo, uma questão muito comum na maioria das pessoas, ou passa recorrentemente desse problema, dessa questão, ou em algum momento da vida vai receber essa influência dessa problemática. E sempre quando falamos do bruxismo e do torcicolo, que são problemas que estão numa região próxima aqui do nosso corpo, estamos falando do centro energético laríngeo. E o centro energético laríngeo, ele está conectado dentro do âmbito psicossomático, espiritual, com os aspectos relacionados com comunicação e expressão. Tudo aquilo que de alguma forma bloqueia, dificulta, impede, resiste ao aspecto da comunicação ou expressão irá afetar essas regiões. Dinâmicas de vida relacionadas com comunicação e expressão, e aí sempre no caso com dificuldades, com bloqueios, resistências relacionadas a esses aspectos vão somatizar nessa região. E no que se refere ao bruxismo também, nós precisamos olhar para o meridiano energético do estômago, que é muito trabalhado aí na acupuntura, no shiatsu, em técnicas orientais. Você pode inclusive pesquisar aí no Google o meridiano do estômago e você vai perceber que ele passa aqui bem exatamente na região aonde é afetado aí o bruxismo, né? A questão da nevralgia do trigêmeo, você vai ver que é bem o percurso desse meridiano energético e é justamente nele que nós atuamos aí nesse aspecto de tratamento. E o que se refere o meridiano energético do estômago? Ele não está só relacionado à digestão dos alimentos, né? Principalmente a digestão primária, ali, a digestão do bruto da nossa alimentação, mas ele também está conectado com a digestão das informações e com a digestão das experiências de vida. Então, quando uma pessoa ela passa por uma experiência a qual ela não conseguiu digerir muito bem, ou a qual ela tem essa dificuldade dessa digestão inicial daquilo que aconteceu, da experiência, e aí principalmente ela fica remoendo essa experiência por um tempo considerável, toda essa carga de energia que ela experienciou, ela não vai descer e ser integrada no sistema energético da pessoa e vai ficar presa nesta região, porque a pessoa está remoendo a questão, principalmente quando existe ali um aspecto de pensamentos obsessivos, aquilo que fica girando na cabeça da pessoa, que ela fica mastigando constantemente aquela situação, e também, principalmente, como a gente já falou no início desse vídeo, situações que envolvam comunicação. Então, por exemplo, se ela quer comunicar algo para alguém, ela está com uma dificuldade de expressar aquilo para alguma pessoa
e aquela situação fica sendo remoída por ela internamente, uma das somatizações será justamente esse aspecto da tensão, né, aqui na região aí da TM. E normalmente o bruxismo, ele tem uma tendência em se instalar, é muito comum ele se instalar na maioria dos casos, em pessoas que justamente têm essa tendência de ficarem tensas, nervosas e ansiosas quando o assunto é se comunicar com outras pessoas. Muitas vezes envolve uma questão de falar em público, muitas vezes envolve aquela pessoa que fala sem pensar e depois se arrepende, aí fica remoendo o que falou, aí aquilo vai gerar também um bloqueio nessa região. E por que isso acontece? Existe o que nós chamamos de anéis de tensão. Quando um centro de energia ele recebe um bloqueio relacionado com as dinâmicas que envolvem esse centro de energia, em toda a região que esse centro de energia alimenta e a região circundante à origem desse centro de energia, vai ocasionar ali uma contração, um fechamento que nós chamamos de anel de tensão. Então, por exemplo, uma pessoa que está aí com dificuldades relacionadas a esse centro de energia, que envolve comunicação e expressão, normalmente você vai perceber que ela está tensa em toda a região se você fazer uma palpação, uma avaliação. Não é só a região aqui da mandíbula, do maxilar, você também pode ver, você vai ver que há toda uma tensão aqui na região da nuca. Normalmente essa pessoa também ela tem tensão aqui no trapézio, questão nos ombros, ela pode ter também o bruxismo e o torcicolo ao mesmo tempo. Então é todo um anel de tensão que envolve a pessoa quando ela está com um problema nesse centro de energia. E aí quando você trabalha nessa liberação desses conteúdos, desses bloqueios que estão presos nessa região, e aí no meu caso, que trabalho, por exemplo, com o shiatsu, eu vou fazer todo um trabalho nesse meridiano de energia, nos meridianos de energia, para liberar essa carga. Eu também trabalhando com a hipnose clínica também, vou fazer um trabalho de internalização com essa pessoa para resolver as cargas emocionais também que estão presas na região, ou com outras terapias também que nós trabalhamos, também fazemos um trabalho também de liberação desse centro de energia, e aí o tratamento da pessoa ela fica cuidado por todos os lados. Então você atua na parte física e liberação também muscular, no meridiano, e ao mesmo tempo no padrão energético, emocional, mental que está por trás daquela tensão, né? Daquela somatização. E aí você atua vindo pelos dois lados e o resultado é extremamente satisfatório e significativo para a pessoa não só liberar o sintoma, mas ir na raiz da questão. E o porquê que o bruxismo ele é muito comum, ele se acentuar no período da noite, no período quando a pessoa está dormindo. Isso é porque a maioria dessas dificuldades relacionadas à comunicação ou que a pessoa está remoendo, isso normalmente é guardado no subconsciente ou são questões ali que estão no inconsciente, trazendo todo um incômodo interno na pessoa. E quando nós vamos para o período do sono, o subconsciente e o inconsciente, ele influencia, ele está cada vez mais próximo ali da superfície da nossa mente. Então aquilo vem à tona como até um mecanismo do inconsciente de liberar aquela carga de energia, muitas vezes por meio de sonhos, muitas vezes por meio de espasmos.
e muitas vezes por meio da expressão física e pelas somatizações, que é uma busca do sistema interno de liberar aquela carga que está ali armazenada no subconsciente ou inconsciente. Então é extremamente importante fazer esse trabalho de liberação desses conteúdos internos e emocionais que estão ali incomodando essa pessoa, que estão ali fervilhando em seu ambiente interno. E o torcicolo? O torcicolo, ele é uma dinâmica que envolve esse centro de energia também laríngeo, comunicação, porém tem umas especificações, que é principalmente 2 pontos, né? A principal questão é a pessoa que tem dificuldade de falar não, dificuldade de colocar limites na sua vida. Porque se a gente parar para pensar qual é o movimento que é impedido quando a pessoa está com o torcicolo dela fazer, é exatamente o movimento do não. Então, quando a pessoa está numa realidade de vida em que ela assume responsabilidades que ela não quer, ou ela está num relacionamento onde ela não consegue colocar a sua vontade, qualquer situação em que a pessoa queira falar não, colocar limites, viver de uma outra forma, expressar uma outra realidade em sua vida, mas por medo ou por necessidade de agradar os outros, ou por questão hierárquica numa empresa, e a pessoa ela é obrigada a engolir essa comunicação original, que seria o não, e ela expressa o sim, aquela carga vai ficar presa nessa região, e aí o corpo vai expressar aquilo que ela não está conseguindo fazer na realidade dela, que é exatamente esse movimento que é falar o não na sua vida. E também o torcicolo também está relacionado com pessoas que têm opiniões muito, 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 muito rígidas. E aí é a pessoa que tem dificuldade, flexibilidade de ponderar ideias, ponderar opiniões, ponderar pontos de vista diferentes. E aí, normalmente, essa pessoa já vai ficar mais com esse movimento impedido. Porque quando você pondera uma questão, qual é o movimento que você faz no momento? Você faz exatamente esse movimento. É um movimento que traduz internamente uma atividade, uma representação interna ali, relacionada com a ponderação. Então, pessoas que são muito teimosas em seu ponto de vista, que ficam constantemente brigando por opiniões diferentes e ficam batendo de frente na comunicação com essas questões, essas pessoas vão somatizar já em regiões mais específicas diferentes do pescoço, e aí ela vai ter essa dificuldade de fazer esse movimento. E normalmente essas pessoas passam por dinâmicas relacionais onde há muita discussão, muito debate e normalmente aí com 2 pessoas envolvidas que têm opiniões muito rígidas, seja no trabalho ou seja no relacionamento conjugal, familiar. E aí, dessa mesma forma, nós precisamos atuar em todos os níveis para ter um melhor resultado no tratamento. Liberar as emoções, por exemplo, nesse caso, trazer toda uma liberação do meridiano, onde aquela carga energética tá presa, liberar a musculatura. E nesse caso, como é um âmbito relacional, aí é necessário muitas vezes usar ou a hipnose sistêmica para mudar ali a percepção dessa pessoa na relação, o significado dela, desse relacionamento no mundo interno dela, como ela vê a pessoa, como ela se vê nesse relacionamento, as resoluções internas ali da questão, ou muitas vezes precisa fazer uma constelação familiar para reorganizar ali dinâmicas nocivas que podem ali estar cometendo essa pessoa em suas relações aí nos seus sistemas ao qual ela está inserido. Nós do Instituto Luz Sol sempre olhamos o ser humano de uma forma integral e também como que essas
essas facetas diferentes do ser humano se interrelacionam e como dentro dessa inter-relação tudo isso está influenciando a questão da pessoa. Porque quando você atua olhando pelas diferentes vias, você obtém um resultado muito melhor, não só na liberação do sintoma ou doença, mas também na transformação pessoal da pessoa, porque ela vai enxergar todas as dinâmicas que estão envolvendo, as causas raízes daquilo, e aí ela vai aprender a se transformar, mudar o seu comportamento e se comportar de uma forma diferente, que traz benefício para a sua vida e também para todos aqueles que estão aí ao redor dela. Esse foi o nosso vídeo número 14 da série de psicossomática, do nosso desafio 10K. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveite, se inscreva e ative as notificações para você receber os avisos dos nossos próximos vídeos. Comente no nosso vídeo aí as suas experiências em relação a torcicolo, bruxismo, para que a gente possa crescer junto, trocando essas informações a respeito dessas problemáticas aí, sintomas e essas dificuldades de saúde que podem acometer as pessoas, e essa troca de experiência é muito rica para todos nós crescermos juntos. E compartilhe esse vídeo com outras pessoas, porque elas podem se beneficiar com esse conhecimento e avançar aí para um caminho melhor de solução. Nos vemos no próximo vídeo, fiquem com Deus.